Bom dia, amigo pecuarista. Estou aqui na Pampa Remates com nosso parceiro Cândido Schol da Pampa Remates, acertando os últimos detalhes para o nosso leilão virtual de domingo agora, 5 de abril de 2020, a partir das 14 horas. Esse leilão será feito lá na nossa sede virtual, é lógico que não pode ser presencial por causa do momento. Já temos em torno de 500 animais. O leilão ele é presencial, ele não é presencial, perdão, mas ele é virtual. Mas o pecuarista, tanto o vendedor como o comprador, terá todas as garantias, como é de tradição da nossa associação já dar como segurança para o pecuarista que participa do leilão. Então estão todos convidados a fazerem bons negócios, teremos uma boa oferta de animais, menos do que seria presencial, porque virtual acaba ficando mais difícil. Então, a nossa ideia é fazer mais leilões com menos tempo. Então, é uma ferramenta que todos vão ter que aprender a usar e que vai usar por um bom tempo, pelo que tudo indica aí. E os negócios não podem parar, a economia não pode parar, e nós, como produtor rural, temos que ajudar o país.